hein? E por favor, deixe bastante like aí. Foi, né? Então, tchau. Vocês gostam que eu vou me esforçar muito pra fazer, tá? Então, bora lá, gente. Gente, sempre quando eu vou ver esse jogo, faz um tempo que eu não tô jogando ele. Então, eu acho que vai ter uma falha técnica que eu vou morrer. Mas, dando promessa, chegar a 99 dias, vai ser muito bom pra mim. Então, gente, vamos lá tentar bater a meta pelo menos 100 likes. Tá? Olha aí. Gente, na primeira noite, então, só dá pra ficar com medo desses bichos. Que tá doido, velho. Tipo, do nada. Tipo, não, vamos ver como chegar à noite. Aí vai começar o trauma. Olha, gente, muitas vezes você não pegar madeira. Pegar madeira e não colocar no fogo. Isso aí, pra se comer, você vai começar ruim. Então, o melhor fazer é se só vir pegar a árvore e limpar toda a árvore que tem aqui. Já, porque nossa mano é um aspirador. Falando de noite. Tá, deixa eu ver. Opa! Questões da minha colinha ainda são os bichos estão aparecendo forte. Segundo o cara e a fome. Vai ver se bosta não. Peguei. Tem que fazer isso pelo cagado. Muito obrigado, tá? Muito obrigado, jogo. Vou deixar eu mais cagado aqui. Pô, foda-se mesmo. Aqui acabou já, né? Olha só. Mudou aqui. Poxa, isso é mudo. Então, 3, 4. Tá, então bora perguntar, ó. E a relação. Esse. Ah, não. É.
Tem mais? Não sei. 99 dores na coluna. Tá. Oh, puxa. Chegamos. Agora eu vou pegar esse pontinho aqui. Agora tem que chegar nível 3. Ah, não, já tá nível 4, falei. Peguei. Ó, vamos. Melhor que nada. Oh! Gente, eu não tô sabendo da nova atualização. Então, se eu morrer por causa da nova atualização, então, nem vou saber o que eu vou estar fazendo. Mas eu ver. Porra! Ah, porra, pelo menos. Tá. Nossa, tá com fogo. Vai, pega o coelho. É boa. Tá muito Nossa, uma broca. Estamos tentando. Bora pegar. Ai, vai, boa. Deu. Tá com bom. Consegui, tá com bom. Glória a Deus. Poxa, eu quero saber. Nossa, boa sorte. Não, eu não vou ganhar na fogueira. Só tem que ser na fogueira. Tem pincel agora? Esse. Oxe, não deve, mano. Porra. Ô, bom. Ô, Costa não, rapaz. Tá, hoje o. Ativei o também. O ventilador. Carai, que sorte, velho. Vai vir.
Nem fudendo. Nem fudendo que consegui a motosserra. Vamos largar a motosserra. Não, mas eu tá de boa aqui. Tá bicho. Nossa, que sorte. Pô, acho que você é o primeiro que esse fragmento floresta, ele é pra aqui, né? Pô, o que faz? Gema. Tá, vamos ver aqui. Ó, gema do fragmento da floresta. Você pra cá. Bora. Aê. Beleza. Tô atacando fogueira. Tira esse trem. O vai ser. Sabe como o pão. Tô lembrando, não. Acho que eu consegui. Eu acho que. Vou pescar aqui do moço. Café. Tá bom. Não fica, jogo. Eu tava. Tô morrendo. Passa lá, segunda criança. Primeira criança, né? Ai, poxa, velho. Tem que melhorar esse trabalho. Deixa eu procurar algumas coisas aqui no banco. Coisa de trabalho. Metal ferro.
Metal. Metal. Ah. Ó, perdi o outro. Me com fome. Ah, bom. Ok, meu primo. O tempo ali. Menos 3, que é isso? Tá, peraí. Só ver. Pô, nem possível. Não pode. Respeito. Ai, meu. Pô, dá não. Ai, gente. Isso. Bora. Pois tá por mim, gente. Mano. Puxar 38, peraí. Só um momento. Só um momento. Eu tô chegando aí. Ai, peguei. Com S. Sabe que ele vem depois 37 do arrombado. Então, Sama, eu vou apresentar. Revólver. Vai. Eu vou encerrar. Pode. Vou ver. Olha, motor. Seus bo... Vai de lá. Pô, só porque eu tava pensando aqui, ó. Ah, bom. Pô, preciso de nada. Já tem motosserra. Pra que eu vou querer mais bom? Com licença.
Ah, só espero. Pronto, né? Vim, por favor, vim pele, vim pele. Vim pele. Eu tenho pele, que um lupus. Vou mostrar. Nossa. Ai, nem fudendo. Sempre. Nossa. Mais um dia de azar. Se eu morrer aqui, eu dou um de tudo. Que eu... Tô aqui mesmo. Aqui. Eu preciso disso aqui. Nem fudendo se prender. Pelo amor. Sua vida. Passei. É a vida, né? Não. Porque pelo menos aqui vai vir, né? É, também é uma coisa boa. Coloquei no meu saco. Tadinho. Água fedendo? Tá, peraí. Isso é bobeira. Bem a comida. É que oh, tá, menina.
Putz, você não sabe o que aconteceu. Eu tava no caminhão, a menina, o bosta da criança e bugou ela. Eles não estavam querendo. Sai. Aí depois de um tempo conseguimos deixar a criança, a gente conseguiu nem usar a criança. A menina saiu do jogo com a porra da primeira criança. Olha que ela morreu jogando. Ah, e na boca. Vem, pode vir, com a motosserra. Tem que, ó. Ó, calma aí. Oi! Bora, no começo, no começo. Ai, ai, ai. Tomatinho. Ai. Despa! Despa de novo! Não pega, não pega, não pega, não pega, não. Oi, já cheguei. Cara, fica muito estranho. Consegui.
mano. Do- Beleza, mais um não leva. Oxe. Meu, não tem uma dele. Que eu preciso. Primeiro, pra que serve? E se alguém saber pra que serve esse gema do fragmento da floresta, vocês me contam, por favor. Então, pra que serve isso aí? Pô, isso podia adicionar, vez de mais um negócio, eu podia adicionar a mochila. Foi 50 coisas. 50 coisas. Vai ser um top. Ou 35. Nossa, me mandou. Tá recheado de mim. Pô, é mesmo, tá aprendendo. Sério? Ah, mano. Ahora. Ó, tá, já tá aparecendo coisa aqui boa. Saco de diamante. Ah, mesmo, né? Eu ia deixar uma base de um rifle que eu tenho. O que ele tá contando? Ah, porra! Ah, muito mais fácil. Ai, né? Nem puta que pariu! Ursão aqui.
Vai matar. Ui, cacete. Dia, né? Eu tô entrando. É, né? Lá, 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 lá. Não. Ai, vai que porra. Ele perto de mim, não. Ah, não. Pera aí, galera. Ai, que ódio. Ah, então esse foi o vídeo, galera. Eu quase consegui zerar, mas não deu. Não pode quase zerar, não, né? Porque dia 2, pra esses lazarinhos de cultista matar. Então, queria fazer. Queria. Nossa, para me dar. Queria, eu queria que me dar parabéns. Porque